Valeu, mano. Tchau, tchau, xixi. Valeu. Enfim, usa aquela calça lá que ficou muito bonita. Calma. Valeu, biradas. Valeu, gagadas. Valeu, gagada. Valeu, soldada. Que papo é esse que o Boto fica olhando? Mano, tá dormindo. Não, é que ele achou bonito. Tô comendo cuscuz, porra. Pera aí, calça. Vai, mano, vai embora. Eu vou colocar. Qual calça? Não, era lá do tá. teste. Tá. Tu tá com a calça aí, Kim? Tô. Tá. Vou tá. Vamos trocar uma ideia ali. Na verdade, preciso mano, trocar combo, que daqui é a pouco eu vou. Calma, gente. Mano, isso, mano, é, tipo, mano. Calma, calma. Para de olhar, calma, galera. Calma, para calma, de olhar. Fica de costas. Fecha o olho, fecha o olho. Não. Já ficou. Mano, puto, mano, olho, mano, nossa, mano, é mulher melão? Eu, bicho, namoro. Meu Deus, que ainda é caralho, Kim! Meu Deus, que roupa do nada. Que mano? Ô, Kim, não é o conhecimento, Kim? Ô, Biro, não olha no Biro, você vai ser pai, Biro. Ô, Kim, tu vai dormir fora de casa? Pai de quatro aí, fica direito aí, tu vai dormir fora de casa hoje? Por quê? Pra que esses dois coisas. Todinho! Eu mano, sabia que ele ia fazer calma, eu escutei. Calma, eu escutei o que você que falou. Que isso, Nilo? Que eu falei, que isso? Que isso? Que isso? Arrachando ali. Arrachando. Eu jamais faria isso com você, meu Deus. Não faria isso. Abaixou, tem uma bola pra deixar de levar. Abaixa a arma. Abaixa a arma, caralho. Abaixa a arma, caralho. Vem pra cá. Vem pra cá, Kim. Fica longe. Fica longe. Relaxa, eu te protejo. Não vai entrar nessa briga aqui. Mano, o que, que você tá fazendo? Conta 10, ninja. Respira. Mas depois daquilo que o Boto falou, que eu não quem que falou, não deixe se levar por favor, eu vou tatuar isso. Estressado. Estressado. Deixa eu ver pra combo. Galera, lembrando que a todos vocês que eu recomendo... Cadê aquela animação, chat? Que fica em dois de vocês vão embora hoje. Vai começar daqui a pouquinho. Mano, eu tenho uma ideia top. Posso ir com você pra te contar? Mano. Nossa, cadê? Tinha uma animação. Ó, meninas, vem cá. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Tem quatro encomendas, tá? Põe o dedo aqui, que já vai escutei, tipo, tá ouvindo? É, tem quatro encomendas. A tem do que Gabi. Agilizar rapidão, porque para. Vai pra ilha fazer o bagulho lá. Eita, o Gabi falou que a dele, se pudesse hoje, ele aceita. Só vocês pra, querem fazer só rapidão? Passar... Nós três? As outras três, as outras três dá pra gente fazer. Dá pra fazer amanhã. Ah, então vamos fazer essa do Gabi, então. Deixa eu ligar pra ele. O RC eu consigo fazer de madrugada, depois de tudo. Não tem qual não, já falei cê, com você consegue colocar tudo certinho? É a cavalinho? Acho família, que era a cavalinho. Né? Uhum. Oi, a menina ficou, misericórdia. Licença. Mulher, esquecer a menina, meu Deus. Sabe? É, tem como vocês virando pra mim? O Luiz tá, Paulo me fez, né? Oi, mãe. A menina ficou aqui, a loura, meu Deus. A Barbie? A Barbie, a... Como é o nome dela mesmo? A Barbie, a Barbie. Tá, gente, a Barbie ficou lá. Tem que voltar pra buscar. Ó, tá aqui a coitada, menina. Tá. Peraí. Ó, tá aqui, esperando. Eu odeio o Luiz Paulo, véi. Os meninos. Cadê os meninos? Eles foram pra onde? Eita, é ela mesmo. Quem? Oi, fala comigo. O quê? Não sei, tu me chamou. Não, falei quem? Ah, não, faz. Cadê vocês, meninas? Meninas mulheres. Tô pegando a encomenda pra gente levar pro gato. Tá bom. Não, meu, não dá. Por enquanto não dá, Gabi. Nossa, mano, meu siso tá doendo, mano. Eu fico mastigando carne do lado que nossa, não pode, sério? Mano. Tô doendo de novo. Sério mesmo? O que aconteceu? Nossa. Tá. Tá. Eu vou fazer o seguinte, vou levar seu pedido completo e aí eu passo feedback, pode ser? Aí a semana que vem eu acho que a gente já consegue mudar isso. Fala comigo, fala. Caraca, mano! Eu doei! Ô, irmão, você quer... Olha, eu vou ficar quieta, Gabi, porque eu tô muito bem, entendeu? Lógico, cara, cada um tá falando. Meu Deus, cara! Não me xinga, caralho! Que isso, meu parceiro? Você é louco. Ô, Gabi, deixa eu falar uma parada. Eu sou uma pessoa calma, tranquila, entendeu? Não quero ficar igual você gritando no telefone, não. Não quero. Gabriel, se eu virar a Diana, você nunca mais vai falar comigo direito. Ninguém vai falar comigo.
Vai dar ruim, vai dar ruim. Até já, viu, gato? O que que aconteceu? O que que aconteceu? Por que que ele te tirou do sério? Porque ele falou, você é uma traficante, você é a polícia, você sai da polícia, a polícia continua em você. Ah, não, que mano. Porra é ah, não, essa? Ah, não. Eu nossa. Quero que você, você não é traficante. Por você que... não vai... Porque ele quer, ele não quer mais a Scorpio, ele queria só a Tech, a Scorpio é muito ruim. Ele queria 15 Tech, no caso. É. Ixi. Aí eu falei pra ele que eu tinha que pegar o feedback da galera pra depois passar. Só falei isso. É que o povo tinha falado de vender dinheiro lá, não sei o quê, mano. Passa pra ele, então. Isso aí, pode ser que ele... Só... Sei lá, mano, né? Não é bom passar pra ele, então. Será que ele libera? É, então, tem que... Eu acho que nós não libera, né? Tem que ser ele, pra perguntar aí. Deixa eu ligar pra ele. E aí eu já ligo pro menino. É, já pergunto. Diz que ele tem dinheiro pra pagar, né? Também. Ah, não. Ele falou, meu Deus do céu, ô Kim, tu teve que tirar dois CPF, né? Um teu e outro da tua bunda. Não, pai, isso aqui é natural, tá? É, é porque essa é aquelas que entram no cu e sobe tudo. Posso, na amizade mesmo? Com pode, todo pode respeito, pegar, não, fica à vontade. Deixa aqui. Não, com todo respeito, né? Com só... Caralho, de verdade mesmo. Que isso, Kim? Aí, ó, cabe um copo. Não, tá cabe não, louco, dá pra botar véio. Um copo sem é o pacote isso, normal, mano. Então tá bem. Vou lá entregar tô pra chocada, ele. Muito obrigado, chefe, tchau. Você é louco. Não, yeah. Muita luta pro Gabi. Se ele falar, pegou eu xingo ele de volta. As coisinhas. Que então. Merda, amor. Eles foram pra onde, os meninos? Foram... Ei, vai ser lá, parece que vai ser na ilha, hein? Ah, o eita, teste vai ser o pessoal deles contra o pessoal do Bundes. Vocês pegam o carro? Eu não pego, consigo desculpa, pegar, chefe. Que eu coisei aqui. É, eu não deixa eu ligar pra já. Ele lá. Falar pra ele que eu tô subindo lá. E a roupa da menina? Não, ela oh, tá... Oh, tu sabe que dá uma trocação, não é bom tu tá com essa roupa aí não, né? Tu vai ser tá, o alvo perfeito entra? Pros pra olhos. Eu acho que não tem carro-chave aqui, que faz. Não tem a Bale? A outra Bale, a outra diferente. Deixei a chave no porta-luvas. É, vamos fechar esses pacotes mesmo, viu, Kim? Chauvinilis Shaded, X1. Kim, você sabe mais ou menos que horas outra, você é vai viajar amanhã e se viado. Você vai em live? Eu vou em live, pô. Não sei que horas...